como é que é teu nome? Ayrton Rodrigues. Ayrton, como é que foi então? Você estava no Senai, é isso? Isso, a gente vinha do Senai em direção a Luzerna, com todo o pessoal aqui do Luzerna. E a gente vinha descendo a BR e o cara do caminhão estava... acho que ele ia entrar em direção a Lacerdópolis aqui e a gente ia para Luzerna. Aí, como ele estava indo em direção, o motorista entrou e ele veio reto e bateu na lateral do ônibus. Uhum. Tinha colegas seus do lado onde houve a batida? Sim, sim. Inclusive eu estava no lado da batida, muitos colegas. A sorte que o ônibus não estava lotado, que geralmente ele vem lotado. Dessa vez o ônibus não estava lotado e, graças a Deus, ninguém se machucou gravemente, só batida e tal. Houve um grande susto, um grande desespero na hora. Ah, não, o susto foi grande mesmo. Mas ninguém se feriu gravemente? Ninguém se machucou gravemente.